Aqui, ó. Que Olha o tanto de vinho ali, ó. tem? É, e daí? Olha o tanto de cachaça. E cadê as caixas de cachaça que tinha aí? Aí que tá. Eu desvaziei, eu tirei as cachaças e coloquei ali, ó, e joguei as caixas fora. Só É? deixei as garrafas. Hã? É. Entendeu? E cadê a cachaça que tá com a tampinha? Cachaça que tá com a tampinha? É, que tava aí na frente, que é uma pinga muito boa. Essa? Ah, tá aí. Então guarde ela lá.